بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Prezados irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eu há duas semanas atrás, se a memória não me foge, eu falei acerca dos amigos de Allah subhanahu wa ta'ala. E quais são as qualidades dos amigos de Jalla wa Ala. Eu hoje aqui, como vocês podem ver, peguei o Coran e eu queria falar acerca de 13 qualidades dos servos do Rahman. Dos servos do Rahman. Mas antes que eu mencione essas qualidades, Allah subhanahu wa ta'ala fala no Sagrado Coran os seus servos prediletos. Eu queria perguntar aqui ao Jamad Hassan e Hussein quem desejaria de tornar-se servo do Misericordioso? Quem gostaria de ser servo do Misericordioso? Levanta a mão. Porque a gente tem que perguntar. Talvez você não queira ser. Você quer ser servo do devil? Hã? Ter uma t-shirt escrita, I'm devil's brother. Eu sou irmão do Satanás. Nunca se sabe. Os gostos, né? Cada um tem seu gosto. Por isso eu tenho que perguntar. Eu trago aqui os servos do Misericordioso. E Allah menciona depois no fim a recompensa deles. Qual será? Ulaika yujzawna al-ghurfata bima sabaru. Eles serão recompensados com altos graus no Jannah pela paciência que eles tiveram. E lá só terão paz e paz no Jannah. Khalidina fiha, estarão lá para sempre. Agora, inshallah, iremos fazer dua para que essas 13 qualidades, se a pessoa tiver, você será considerado servo do Misericordioso. Subhanallah. Hoje talvez iremos fazer algumas qualidades. E cada um de nós veja, eu tenho esse perfil ou não. Eu tenho esse perfil ou não. Essas qualidades eu tenho dentro de mim ou não. Eu faço parte do grupo dos servos de Allah ou não. Allah Ta'ala começa dizendo. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ. E os servos do Rahman. Eu escolhi isso, prezados irmãos. Eu acho que o mês de Ramadan, como é o mês do Coran, deve ser um mês em que o Coran também é detalhado. Em que o tafsir, o comentário do Coran é feito. E a segunda, o segundo motivo, melhor dizendo, hoje normalmente quando vem um alim, vem um sheikh e fala, muita gente começa a pensar, mas esse sheikh está a tirar isso de onde? Pode ser que ele esteja a mentir, às vezes nem é hadith, está a contar histórias dele. Mas quando você abre este livro aqui, quando você põe este livro à frente de todo mundo, você só poderá aceitar. Porque são palavras de Allah. Ok, Allah começa dizendo, primeira qualidade, وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ. E os servos do Misericordioso, quem são? A pergunta lá poderia pôr assim, por exemplo, Allah tem 99 nomes, não é? Qualidades. وَعِبَادُ Jabbar. وعباد القهار وعباد مالك. Allah não pôs outras qualidades. Allah escolheu precisamente Rahman, os servos do Misericordioso. O que isso quer dizer? Que esses que serão mencionados aqui, aquele que realmente é um amigo de Allah, é um servo predileto de Allah, uma qualidade distinta nele, qual é? É compaixão, é pena, é amor, é carinho. Por isso que Allah usou a qualidade dele de Rahman. Que os meus servos prediletos são homens com coração bom, coração mole, compassivos, bondosos, carinhosos, homens que têm pena. Esses são meus servos prediletos. Primeira qualidade, qual é que Allah menciona? Abd. Que é um servo do Rahman, é servo, é abd. Abd que significa escravo. É aquele que as suas 24 horas são governadas pelas leis de Allah subhanahu wa ta'ala.
Quando a gente fala na linguagem, talvez não sou dos jovens, mas eu diria para vocês entenderem. Vocês falam que eu sou escravo deste amor. Os apaixonados. A moça quando fala que eu sou escrava deste amor. Quando você fala eu sou escravo deste amor, o que significa? Vocês não são apaixonados? Ah, está uma fiada aqui, todos são aqui. A gente só usa essas expressões quando estamos a paquerar, né? Mas quando a gente pesca, a isca já, queremos lá saber, que escravo, escravo, fica lá aqui, já fiz nem cá eu. Não tens como voltar. O escravo o que é que faz? Então você é escravo do amor em que sentido? Você faz tudo o que a tua mulher, a tua amada quiser. O desejo dela é uma ordem. Ela simplesmente apeteceu algo, você voou para trazer aquilo. Você é escravo daquele amor. Você até chega ao ponto de sacrificar tua mãe, teus pais, teus amigos. Vê que ela agora já não sai com os amigos. Por quê? Meu amor, não quer que eu saia. Eu sou escravo daquele amor. Você sacrificou amigos por causa dela. Sim, ser. Eu sou escravo daquele amor. Esse é o que o escravo faz. Então ela diz, uma das minhas qualidades distintas dos meus servos, qual é? Eles são escravos de Allah. O que significa? Que por Allah, eles sacrificam tudo e mais alguma coisa. Por Allah, eu sacrifico tudo e mais alguma coisa. Meu Allah disse que depois de Salatul Isha no Ramadan tem Qiyamul Layl, tem Tarawih. E justamente na hora do Tarawih tem a final. Não vou falar final do quê? Então, eu vou sacrificar o meu Tarawih, ou vou por o jogo do futebol, ou não? Aí a gente vai ver se eu sou escravo mesmo de Allah ou não. Então, a primeira qualidade distinta dos servos de Allah, qual é? Escravatura. Em que sentido? Você faz tudo para o agrado de seu Allah subhanahu wa ta'ala. Essa é a primeira qualidade. Cada um de nós vê, eu tenho essa qualidade dentro de mim. E eu sacrifico os meus desejos em nome de Allah subhanahu wa ta'ala. O que é que eu fiz por meu Allah? Tenho algo para apresentar perante meu Allah? Eu, se for só elaborar aqui, ser escravo de Allah vai me levar muito tempo. Essa é a primeira qualidade. Ok, vamos para a segunda qualidade. Quem são os servos prediletos de Allah? Alladhina yamshuna ala al-ardi hawna. São aqueles que andam humildemente na terra. São aqueles que andam humildemente na terra. O que significa? Servos prediletos de Allah não são arrogantes. Não são orgulhosos. Não se fazem. Não se mostram. Como a gente fala, I'm the boss. Então, eu, tá vendo? Aquele eu, Ana, eu. Servos de Allah não são assim. São humildes. Então aqui há vários tafsir, vários comentários que são dados aqui. Quando a gente fala eles andam humildemente, atenção, não quero dizer andar devagar. Muita gente pensa, aquele que anda devagar, parece estar doente, falam, ixi, aquele é muito santo, aquele bairro, olha como ele anda, parece um anjo. Mas quem disse? Que andar para estar doente é um anjo. O profeta sallallahu alaihi wasallam, quando andava, vem escrito a seu respeito, كَأَنَّمَا يُنْحَدْ مِنَ الْأَرْضِ. É como se ele estivesse a descer de um lugar alto. Andava com passos firmes. Aisha radiallahu ta'ala anha, certa vez viu um homem, estava a andar devagar, lentamente. Há homens que andam assim, com tal andar, começam a rastejar, não sei o que se faz. Subhanallah. Então Asha perguntou, quem é aquele homem? Disseram, oh Asha, é um Qari, é um grande recitador do Coran, é um grande alim. Então anda. Mashallah, é um grande Qari. Então Asha radiallahu disse, Qari? Não. O maior Qari que era foi Umar ibn al-Khattab, radiallahu anhu. Foi Umar. E Umar não andava assim. Umar andava rápido. E depois o mesmo Umar, esse é dito a respeito dele. Certa vez viu um jovem. Estava a andar lentamente. Perguntou, meu irmão, você está doente? Disse que não estou doente. Umar pegou a vara. Disse, anda lá rápido como homem, eu vou te bater.
Então, andar rápido não é sinal de orgulho. Aqui quando falam, eles andam, não são arrogantes, aqui em sentido, não fazem show off. Agora, eu tenho que fazer o tafsir para vocês poderem entender. Eu quando faço o tafsir do Corão, a gente lê só a tradução, mas a gente não vai entender. Como é que é? Meu, Allah, se eu estiver servindo a parte de Allah, mas nem todos que fazem isso é por orgulho. Então você chegou no masjid. Estão a entender, né? Há alguns que fazem. Ah, você chegou, pôs teu celular. Eu não sei qual é a necessidade. Estamos a gravar o programa, alhamdulillah. Mas você tem que... Alguns vêm com três celulares. Pá, pá, chave, isqueiro, tudo. Mas que brincadeira. Mas de cigarro, tudo. Ah, não, claro, se não tem... É, atenção, nem todos fazem por orgulho. Desculpa, não é bem assim. Há alguns coitados não trouxeram bolso. Não tem juba, ou não dá para pôr no bolso. A pessoa está de calças, jeans, pôr o celular aqui, dois, três, vai, não está atarriado. É um motivo válido. Mas aí está, eu deixei a faca e o queijo na vossa mão. Cada um julga a si mesmo. Estão a ver essa maneira, né? Atira tudo aí à frente. E principalmente quando é um celular novo. Ia! Quando é a última gama. Alguns já lá estão, tá, não deu peito. Não deu? Peito. Islam aconselha você também não andar assim, a mostrar. Mas fazem de uma maneira. Ai, vai, cuidado! Vai até. Agora, olha o que ela diz no Corão. وَلَا تَمْشِي فِي الْأَرْضِ مَرَحَا. E não ande arrogantemente na terra. إِنَّكَ لَنْ تَخْرِقَ الْأَرْضَ. Você não vai perfurar a terra. وَلَنْ تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولَا. E nem vai se igualar às montanhas na altura. Como o profeta alaihi salam andava, olhar para baixo, passos firmes, subhanallah, humildade quando ele andava. Então andam na terra humildemente. O profeta alaihi salam, quando andava com seus companheiros, perguntavam, quem é Muhammad aí? Oh meu Allah. Quem é Muhammad sallallahu alaihi wasallam? O que é que a gente aprende? Ele com os sahabas, quem viesse de fora, não sabia identificar quem é o profeta de Allah. Olha para essa humildade dele. Vamos lá, uma pessoa influente na sociedade, quando ele anda, como é que acontece? Ok, então, a qualidade aqui, que os servos prediletos de Allah, quem são? São aqueles que são, andam na terra com muita humildade. Está certo? Ok. Há um pormenor aqui, muita gente pensa que esse ayat vai entrar, alguém anda rápido, bonito, tá, né? Marca, ele tem, Allah deu, comprou roupa, de marca, sapatos bem engraxados, a gente fala o quê? Ginga muito. Nós, quando a gente vê alguém bem bonito, a gente fala o quê? É muito orgulhoso, ginga muito aquele pai. Porque ele usou roupa de marca. Como você não usou? Então, andar limpo e bonito não é orgulho. Alguém disse a Rasulallah, quando ele falou aquele hadith, o profeta alaihi salam falou, La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Não entrará no paraíso quem tiver no seu coração, no seu íntimo, orgulho tamanho de um átomo. Não entrará no paraíso. Então um homem disse, mas já Rasulallah, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Alguém gosta que a roupa esteja limpa, os sapatos bem engraxados. É orgulho? O profeta Alessandro disse que não. Inna Allah jamilun yuhibbu al-jamal. Allah é belo e Allah gosta da beleza. Estão a ver isso? O que é orgulho então? O que é orgulho? Al-kibru batarul haqi wa ghamtun nas. Orgulho o que é? É negar a verdade quando é dita à sua frente e estranhar as pessoas. Isso é orgulho. Então, os amigos de Allah quem são? São aqueles que andam humildemente na terra. Você quer ver isso na prática? Vai fazer Hajj, vai para Arafah, vai para Muzdalifah. Você vai ver que todos somos iguais. Segunda qualidade. Segunda qualidade. Aliás, terceira agora. Terceira qualidade. Quem são os servos prediletos de Allah? وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Antes que eu elabore essa qualidade, por favor, os irmãos, que coitados, não tem como guardar o celular tão mal, eu não. Allah sabe, se você pode pôr a frente, não há problema. É que é um exemplo que nem todos atiram cinco celulares com a intenção de mostrar, né?
Você não tem espaço para pôr? Pode pôr, não há problema nenhum. Ninguém está a dizer que todos estão com medo do Gorepa. Eu estou a ver, todos já guardaram. Não é bem assim. Terceira qualidade. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ. Essa ayat é muito importante. Subhanallah. Essa qualidade dos amigos de Allah. Dos servos prediletos do Rahman. Quando os ignorantes lhes dirigem as palavras de uma maneira ofensiva, قَالُوا سَلَامًا. Eles dizem e respondem com paz e não retribuem. Essa é a tradução. Eu costumo traduzir da seguinte maneira: os servos do Rahman não respondem às provocações. Os servos do Misericordioso não respondem às provocações. Então, o mês de Ramadã acontece muito isso, né? Lá fora, começam a chamar. Salam aleikum, salam aleikum. Não sei. Vou te arrebentar. Salam aleikum. Sou salam aleikum eu. Eu estou a fazer tafsir aqui. Nós somos assim. Quando está a dar azan na zona, então vem, começa a imitar. Arau akbar, arau akbar. Arau Akbar, Arau Akbar. Então, servos do Rahman, lá fora, salam aleikum, você. Wa aleikum. Sorriso, caminhou. Não respondeu à provocação. Zombaram do seu hijab. Falaram para a irmã: ei, olha aquela ninja. Vão chamar as nossas esposas, aquelas que andam tapadas de ninja. Que tal eu e você? Ninja? Anda cá, vou te mostrar quem é ninja. Salam aleikum. Jazakubas. Servos do Rahman não respondem à provocação. Cortaram-te prioridade. Condutores, cortaram-te prioridade. Então, o que é que a gente faz? Se alguém estava a dar luz e atrás, estava com máximo atrás. Estava com o quê? Com máximo. Ou cortaram-te prioridade. Você o que é que faz? Vamos lá, eu e você. Ah, é? Eu vou lhe mostrar o que é bom para tosse. Para aqui. Você... Servos de Rahman, alguém cortou-lhe a prioridade, você vai. Ele vai ficar ainda à espera, quer ver quem vai falar. Você nem olha para ele, você só sai. Olha para ele com um sorriso e foi embora. Aquilo vai ser o quê? Um QO para ele. E se ver você de topi, de barba, e aquele só podia ser muçulmano. Não respondeu. Eu tentei lhe insultar, tentei lhe provocar, ele nem passou o cartão. Subhanallah, vai ser um QO. Então, وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Os servos do Rahman, do Misericórdio, não respondem às provocações. Ok, inshallah, até aqui fizemos quantas qualidades? Três. Servos do Rahman, Misericórdio, são escravos por Allah Ta'ala. Eu dei aquele exemplo de escravo por amor. A segunda qualidade qual é? São humildes ao andar na terra. Terceira qualidade qual é? Não respondem às provocações. Continuando a outra qualidade dos servos do Rahman, Allah Ta'ala menciona: وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Que são os servos do Misericordioso? São aqueles que passam a noite ou alguma parte da noite prostrando diante do seu Senhor e de pé. Então, essa é uma qualidade distinta também dos servos do Misericordioso. Você quer ser considerado servo do Misericordioso, Ibad al-Rahman, altas horas da noite, ele acorda para adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Não só no mês de Ramadã, como fora do mês de Ramadã. O Salatu al-Tahajjud, o Qiyamu al-Layl. Muita gente contém problemas para resolver. Nós temos problemas de saúde, problemas financeiros. Alguém deu uma resposta. Você quer a saída disso? 2 horas madrugada. 2 rakats, 2 lágrimas, problema resolvido. 2 horas de madrugada, 2 rakats e 2 lágrimas. É o quê? Qiyamu al-Layl, tahajjud. Então, os amigos de Allah, eles sempre guardam uma parte para comunicar com Allah subhanahu wa ta'ala. Escuta com atenção o que eu vou falar aqui, muito importante. Serve para mim mesmo. A pessoa pensa, mas eu nunca faço tahajjud. Eu não acordo à noite a rezar. Sabe às vezes o que é que significa isso? Talvez a nossa cara é tão suja,
é tão napa, que é tão impura, que Allah naquele momento, altas horas madrugadas, é uma hora exclusiva, em que Allah só fala com os seus queridos. Eu não faço parte desse grupo, por isso que eu nunca consigo acordar para tahajjud. Há um momento em que o presidente fala, é uma reunião privada. Só aquele ministro, só, porta fechada, não quero mais ninguém. É a mesma coisa, altas horas da noite, é uma altura em que Allah só conversa com os seus VIPs. Allah só conversa com os seus queridos. Talvez eu e você, Allah privou. Allah não quer ver a minha cara. É hora de Ramadã, a gente tem que chorar. E lá, por que eu não consigo acordar para o tahajjud? E lá, que eu sou tão sujo assim, que você não quer a sua frente. Então, essa é a qualidade distinta dos servos de Allah subhanahu wa ta'ala, que passam a noite orando. Agora eu vou dar algumas dicas. Alguém que não consegue acordar para tahajjud, o hadith deu várias outras saídas. Mas, por favor, vamos tentar acordar primeiro. Quem não conseguir, opte por essas saídas. Uma delas, qual é? Quem depois do Salatul Insha fizer 2 rakats antes de dormir, será considerado como passou toda a noite no ibada. Oh meu Allah. Quem fizer Salatul Insha em Jamaat, em congregação, e voltar a fazer o Salatul Fajr em Jamaat, terá a recompensa como tivesse passado toda a noite no ibada. Subhanallah. Allah Ta'ala procura desculpas para a gente fazer parte desta ayah. Portanto, talvez não perder Isha e não perder Fajr em Jamaat. Continuando, outra qualidade distinta dos amigos de Allah são aqueles que fazem dua dia e noite. وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمْ. São aqueles que dizem, oh nosso Senhor, afastai de nós o castigo do inferno. Inna azabaha kana gharama. Na verdade, o seu castigo é perpétuo. O seu castigo é algo terrível. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Na verdade, o inferno é um vil lugar de morar e de permanência. Então fazem dua para que Allah nos proteja do fogo do inferno. E houve uma altura que eu falava muito sobre o inferno, sobre o Jahannam. Paramos um pouco para as pessoas não assustarem, mas tem que se falar, vem no Coran, vem no Coran. Allah, Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam fala no hadith, o fogo que a gente acende aqui, o fogo do inferno é 70 vezes mais. Takadu tamayyazu min al-ghayz. Então são aqueles, o dua deles qual é? Oh Allah, me proteja do fogo do inferno. Acho que é a quinta qualidade. A quinta qualidade dos servos de Allah qual é? Walladhina idha anfaqu. São aqueles que quando gastam, atenção, quando gastam, lam yusrifu, não esbanjam, walam yaqturu, e nem são avarentos. Wakana baina dhalika qawama, e são moderados. O que significa, amigo de Allah, não é canjus, não é mão de vaca, cacata, mas qual é o nome que a gente dá? Cacata, mão de vaca, avarento, mas qual é outro nome? Macua, como é que é macua? Danada. Até a nossa cacatice atingiu um ponto... Eu não dou. E quando alguém está a dar à minha frente, fala, você está a acabar teu taco. Para te ajudar todo mundo. É dele. Deixa ele dar. Nós, a avareza atingiu um ponto que até você não aguenta ver outro a dar. Subhanallah. Mas esse baixo também de Hassan e Hussein. Encham tanto o prato deles assim para evitar. 2 badias chegava. Deixa eles dar. Qual é o problema teu? Então, servos de Allah não são cacatas. Servos de Allah não são cacatas. O pouco que ele tiver, ele vai dar no caminho de Allah. E não são esbanjadores. O que significa israf? Há vários comentários do israf. Atenção. Urdu, a gente usa uma dizer fudul kharshi. Mas atenção, o que significa israf? Extravagância. O que é extravagância? 2 comentários. Um comentário é, você gasta num lugar lícito acima da medida. Você fez um casamento, dava muito bem gastar tanto, mas você gastou mais que aquilo. Isso é extravagância.
Outro tafsir que é dado mais perigoso é gastar na desobediência de Allah. Tudo que a gente gasta num pecado é extravagância, é israf. Eu saí fora lá, comprei uns CDs de música. Com esse moço aí da rua, dá lá 50, 40 meticais. Para a semana já é Eid. Quero fazer uma nova coleção. Aqueles 50 meticais que eu estou a comprar música é israf. Agora eu não vou começar a falar os canais que a gente tem nas nossas casas, os pacotes que a gente tem nas nossas casas. Cada um sabe onde gasta. Você vai ser considerado como um sref. E não só. Existe outra palavra chamada tabdhir. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Esses que gastam desta maneira em lugares pecaminosos são irmãos do shaitan. Então, amigos de Allah, não gastam fora do limite, não esbanjam e também não são avarentos, são moderados. São moderados. Acho que o tempo já não permite, talvez uma qualidade e termino por aqui para dar tempo para doa. A próxima qualidade vai levar um pouco do tempo. Quais são amigos de Allah? 8, está bem. Então tá, então vamos até 8, então não temos tempo. Mas deixa eu perguntar, já passamos quantas qualidades? Eu vou fechar o Corão agora mesmo. Ah, não. Vocês estão concentrados. Aqui pratos, mashallah, parabenizar aqui. A família aqui MBS, mashallah, não poupam. A gente que anda em vários masjids, mas aqui não poupam. Aqui não é que você ficar preocupado com o teu prato. Ih, aqui. Eu se não ver game aqui, eu tenho que ser esperto. Não vou ver game. Vou ver estrelas aqui. Mashallah, o prato está bem caprichado. Você pode concentrar no dua, inshallah, não há problema nenhum. Ok, aqui há três qualidades muito importantes dos servos do misericordioso. Quais são? A primeira, acho que essa é a sétima qualidade. وَالَّذِينَ لَا يَدُعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ. São aqueles que não invocam parceiros para com Allah. São aqueles que não cometem shirk. Não atribuem parceiros para com Allah subhanahu wa ta'ala. Alguém poderia dizer, mas Sheikh, eu não faço shirk. Eu não atribuo parceiros para com Allah. Abdullah bin Abbas dizia, naquela altura, idolatria era ídolo, estátua. Hoje em dia já mudou. Hoje em dia nós temos vários ídolos. Então, se meu carro, ninguém pode subir o meu carro, porque é feito de ouro, então meu carro virou meu ídolo. Então, naquela altura eram estátuas. Hoje são os nossos bens materiais. São os meus ídolos. Então, são aqueles que não invocam para com Allah Ta'ala, não cometem shirk. Se você vai para um curandeiro, e ele diz, e você acredita naquilo que ele for a dizer, o que o profeta alayhi salam falou, Man ata arrafan, quem for para um adivinho, wa saddaqahu bima yaqul, e acreditou naquilo que ele disse, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, você negou aquilo que foi revelado para Muhammad alayhi salam. É muito pesado isto. A gente está em Moçambique. Nós estamos aqui na África. Há muito disso. Aquele vovô vai pegar as pedras. Está aqui. Este. Você no serviço não tem um colega? Escuro. Baixinho. Não costuma vir para a sua sala dar chá? Este mesmo. E você acreditou naquilo, você tem que ler Kalima de novo. É shirk. E vão me desculpar, se existir algum alim, que ele diz isso para você também, é shirk. Vão me desculpar os ulama. Porque meu Allah diz, Inna Allah indahu ilmu sa'a, wa yunazzilu al-ghayth. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدَا. O que irá acontecer amanhã, a não ser Allah, ninguém mais sabe. Então, se o Sheikh está a falar que eu acho que é isso, ou alguém está a fazer isso para si, como é que ele soube? Que ele informou? Quer dizer que ele trabalha com carenderismo. Nós arriscamos aquilo. لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ. A próxima qualidade dos servos do Rahman é para a gente se tornar servos do misericordioso, inshallah. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقُ. Não assassinam e não matam aquela alma que Allah proibiu de a matar. Eu queria aqui já agora aproveitar e aqueles que se intitulam como grandes amigos de Allah, homens bomba,
que matam inocentes, matam crianças, matam mulheres, em nome do Islã. O Corão está aqui à vossa frente. Não são amigos de Allah. Não são amigos de Allah. E a última qualidade para hoje, irei terminar o próximo domingo, os prediletos, os servos prediletos de Allah, wala yaznun, não cometem zina. Não cometem adultério. Algum fazer, mas Sheikh, eu não cometo adultério, mas gramo maninho de checar. Al-ainani tazniani. As vistas cometem zina. Está no shopping, né? Anima vir no shopping, checar bem mesmo. Zina das vistas, desculpa a frontalidade. Se eu sou fraco, e eu acho que quando eu for para esse sítio, mas não quero acabar com o vosso negócio, fica descansado, meu amigo, lá atrás. Se eu for para esse sítio, eu não vou controlar. E vou estar a apreciar toda a moça que passar à minha frente. Fique em casa. Al-Ainani Taznian. As vistas cometem zina. Amigos de Allah, recebe o Rahman, wala yaznun. O profeta Al-Islam falou, Al-Udhunan, os ouvidos cometem zina. E qual é o zina dos ouvidos? Escutar aquela voz feminina que te deixa louco. Olá, tudo bem? Estás desaparecido, sumido. Ah, estás no Ramadão. Estão vendo aquele Ramadão dela? Você, uau, falta uma semana para acabar. Está vendo aquela voz que entra? Ah, zina dos ouvidos. A língua comete o zina. Aquela conversa. As mãos cometem zina. Pegar o que é ilícito. Os pés caminhar para aquele local. E se por sua vez o sexo confirma aquilo ou desmente. Agora, se alguém por acaso no passado pecou, cometeu zina, cometeu adultério, há perdão sim. E o perdão vou deixar para a próxima semana. Wallahi, meu irmão. Por mais que você tenha dormido com várias mulheres, por mais que na tua juventude você era um grande freak, por mais que você já fez tudo e mais alguma coisa, o Shaitan vai brincar assim consigo. Quem você agora para o Ronaldão quiser mudar? Você quer agir de um grande santo? Ah, em Chamaculo o teu nome está escrito nas paredes. Wallahi, esse é o plano do Shaitan. Allah irá perdoar. Como Allah irá perdoar? Para a semana, inshallah, quando Allah Ta'ala diz, Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha. Iremos ultimar com essas outras qualidades dos servos do Rahman. Se alguém por acaso pecou, fez tudo isso, há perdão, não há perdão? Vou deixar para a semana, para vocês poderem voltar, inshallah, Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.